Os mais antigos contavam que o sino desceu tocando. Down, down. Mas era uma coisa doída, uma coisa que eu acho que mexia com a alma das pessoas, porque pelo conto deles, a gente ficava triste. Porque há registros antigos de que, por exemplo, onde hoje se encontra a Cruz do Anhanguera, era a Igreja da Lapa, e que veio a enchente, levou a igreja, inclusive um sino de ouro que dizem que rodou, que tem gente que procura até hoje. Sino grande, impensado, nas locas da cachoeira. Sino da Igreja da Lapa, que rolou na grande enchente, tocando para o rio abaixo, até que parou imprensado nas pedras da Pinguelona. Hoje nós viemos a Goiás com o objetivo de encontrar o sino de ouro. Pedimos que nos levem até a Pinguelona, onde o sino de ouro pode estar escondido. Mas as pessoas estão nos dizendo que a cidade de Goiás tem muitas outras riquezas, algumas pouco divulgadas. Para a gente vir aqui, a gente tinha que dispor de tempo. Porque a hora que a gente entrava, era difícil sair, porque a prosa era muito boa. Tanto que ela era assim, muito grata aos vizinhos, que ela instituiu o Dia do Vizinho. O Dia do Vizinho é comemorado no dia do aniversário dela. Então eu tive a felicidade de conhecer Cora Coralina e também Goiandira. E são duas pessoas que muito contribuíram e contribuem para a cultura de Goiás, né? Não só para a cultura de Goiás, mas também para a cultura do mundo. Goiandira do Couto, lá em Goiás, é a pessoa mais importante. Lá em Goiás vai ter assim um marco de bronze lá, que é ela e a Cora Coralina, que são as mulheres que nasceram muito na frente. Aqui em Goiás, nós homens, eu acredito que nós somos descartáveis. Nós servimos somente para a reprodução. A força, a criatividade, o respeito e a moral da mulher goiana é uma coisa que teria que virar teses e mais teses, livros e mais livros. Goiandira é efervescência, é o movimento, é a energia, é a alegria. Primeiro contato com ela, você se sente se contagiado. Um dia eu fui com a turma de moças passear na Serra Dourada, encontrei no chão uma pedra verde muito bonita. E voltei muitas vezes lá, até eu fiquei com 551 tons de areia. Um dia acordei e permaneci na cama acordada, quando do lado direito uma voz me fala: faz uma casa com areia. Aí rezei um Pai Nosso. Fui a cama do Pai Nosso, Jesus me dando a mesma instrução. Eu falei assim: sou pintora, tenho areia de todas as cores. Quem sabe é para eu fazer um quadro com areia, como se fosse tinta óleo. Eu fui convidada para dar um curso nos Estados Unidos, tudo pela conta do governo. Eu não aceitei. Não aceitei porque não tenho o que ensinar. Eu era com a mão, senhora, aqui, por favor. Isso aqui é o risco do lápis. Está aqui, ó. Aqui é o lápis, né, servia. Aqui está o pincel. Aqui está a cola. Pega o pincel, passa a cola e passa aqui, ó.
aonde está riscado. Pega areia e chão. É só isso. Com sombra, né? Eu vou pôr sombra aqui, claro, escuro, vou perder minha areia, eu não posso perder chá. O Museu de Arte Sacra da Boa Morte, sob a orientação da professora Guendira. Com essa intenção, darmos início à grande campanha que a gente faz até hoje sobre o nosso escultor maior, José Joaquim da Veiga Vale. Chapéu de padre, morro de saudade. Tenho muita pena e tenho muito medo de que Guendira seja esquecida pelo estado de Goiás. Sabor especial, sabe? É açúcar e o polvilho que a gente pega. Muita gente fala assim, ah, quanto de polvilho que vai? Não é quanto de polvilho que vai, é na mão, sabe? Tem gente que implica, mas você nem tá olhando. Não é, o golfinho é mais tato do que olho, pelo menos pra mim, né? Tradições, histórias e muitas lendas compõem a memória de Goiás. A profecia que você vai conhecer agora ameaça o resgate do Sino de Ouro e tem preocupado muita gente ao longo dos anos. Acho que é o Museu
em cima, que tem um galo, o povo fala assim que quando ele cantar, diz que a cidade vai acabar. O dia que o galo cantar, o mundo acaba. Aí diz que o dia que o galo cantar, a cidade vai acabar, né? Acabar é o povo, né? A retirada da vegetação nativa do Cerrado, especialmente em áreas com declividade, podem reduzir a infiltração do solo em até 5 vezes. Toda a água que cai dentro dessa bacia de 35 mil hectares é drenada para dentro da bacia do Rio Vermelho e que passa pela cidade de Goiás. Se em cada 1 hectare de vegetação nativa do Cerrado, se você retira essa vegetação, vão passar a infiltrar apenas 500 mil litros. Os outros 2 milhões de litros vão escoar, vão cair na calha do rio e vão vir para a cidade. Nós vamos ter o programa Parque das Cidades Históricas, para a restauração do centro histórico. E passa pela questão ambiental do próprio Rio Vermelho. Então eu acredito que com isso nós vamos minimizar essa questão das enchentes e ambiental no município. Essa preocupação não é só com o Rio Vermelho, é também com o Córrego da Prata e com o Rio Manuel Gomes. Ele desceu pela correnteza do rio, avisando que a correnteza estará sempre presente e a nossa memória estará sempre viva enquanto nós entendermos que o nosso principal tesouro é Goiás em sua amplitude. E aí nós teremos encontrado o sino dourado, o nosso rio dourado vermelho está dizendo sempre isso. Entenda que o nosso tesouro maior é a nossa cultura.